estão abertas as inscrições do vestibular de medicina da UniRV. São 10 possibilidades para conquistar uma vaga e transformar a sua vida. Se inscreva pela nota do Enem e nas provas presenciais de todos os nossos campus e fortaleça suas chances. Estamos em Rio Verde, Aparecida de Goiânia, Goianésia, Formosa e Lusiânia. Todas as provas presenciais serão realizadas somente em Rio Verde. Acesse o edital em unirv.edu.br/vestibular e faça agora a sua inscrição. Mais informações pelo telefone e o WhatsApp 3620-3030. Siga nossas redes sociais, @UniRVOficial. UniRV 50 anos. Nosso legado é o seu futuro.